E aí pessoal, suave com vocês, beleza? Estamos aqui mais uma vez com o Vully. Dessa vez não será um vídeo de gameplay, mas sim um tutorial. Tutorial de como jogar de voleibol. Vamos lá, a passiva do Vully. A passiva do Vully, quando você estaca ela, e você pode estacar ela tanto com seus auto-ataques como com as suas habilidades. Olha só, eu estou aqui com 0,68. Vou utilizar aqui a minha habilidade. Ganhei um acúmulo da minha passiva, aumentei a velocidade de ataque. Então, habilidades e auto-ataques ganham um acúmulo da minha passiva. Isso é muito bom porque o Vully ele tem reset no seu Q e no seu W. Então, ele consegue dar auto-ataque e resetar o seu auto-ataque com o seu Q e com o seu W, fazendo com que ele acabe estacando muito mais rápido a sua passiva. E a passiva do Vully é o seguinte: vou causar dano aqui. E quando ela tiver estacada, ela vai causar esse raiozinho aqui. Esse raio, ele vai nos quatro inimigos próximos do alvo que eu estou atacando. Ou seja, eu estou atacando esse alvo aqui e o raio, ele vai nos próximos quatro inimigos próximos. Como não tem nenhum outro inimigo aqui, o raio não vai pegar. É porque o Aronguejo vai ficar longe, mas se ele tivesse próximo, iria pegar nele também. Então, beleza, essa é a passiva do Vully. Quanto maior o AP que você tiver, maior a velocidade de ataque e maior o dano que você tem. Então, ela acaba limpando com muita facilidade a wave. Por isso que o Vully AP é muito bom para splitar, por conta da sua passiva estacada, que limpa com muita facilidade a wave. Agora, o Q do Vully é o seguinte. Eu vou deixar aqui para mostrar o move speed. O Q do Vully faz com que ele receba velocidade de movimento e atordoe o alvo por um segundo no seu próximo auto-ataque após ativar o Q. O Vully ele ganha velocidade de movimento. Ó, eu não estou na frente de nenhum campeão inimigo. Estou com 340, vou apertar o Q. Meu próximo ataque vai stunar e estou com 381 de move speed. Esse move speed ele aumenta, né, de acordo com o nível que eu vou upando na habilidade, e também reduz em um segundo cada nível que eu upo a habilidade. Beleza? Então vamos lá. Estava com 381. Agora, quando eu estou na frente de um campeão inimigo, olha só a velocidade para onde ela vai: 420. Então, quando eu estou perseguindo campeões inimigos, a velocidade ela é dobrada. E quando eu estiver fugindo, não só perseguindo, mas quando eu estiver fugindo de campeões, se eu tiver com o meu Q ativo e eu receber alguma habilidade que venha me imobilizar, venha me enraizar, venha me arremessar no ar, venha me empurrar, puxar, enfim, qualquer efeito, né, de imobilização e desarmamento, vai fazer com que, assim que passar esse controle de grupo, o meu Q ele resete, tá? Ele venha resetar o tempo de recarga do meu Q. Eu vou deixar um clipe aqui onde eu mostro exatamente esse reset do Q do Vully. Aqui, essa é uma partida que eu tenho um Yasuo aqui. Ele vai jogar o tornado dele e o tornado dele vai me arremessar no ar. E eu tô com o meu Q ativo, tanto é que eu tô aqui na posição, né, de perseguição. Tô aqui com o meu Q em tempo de recarga, que ele tá ativo. E olha só, ele vai me dar o Q, eu vou arremessar no ar. E assim que passar o efeito de arremessar o ar, o meu Q vai voltar instantaneamente. Ó, voltou. Voltou instantaneamente ali o meu Q. Eu ativei novamente e stunei o Yasuo, beleza? Tem um outro bug no Q do Vully, que é o seguinte: se eu tiver. Se eu, mesmo eu ativar, ó, por exemplo, eu gosto de ativar quando eu vou utilizar o Q e o W do Vully, já que são point and click, eu posso acabar errando aqui, né, dando um misclick, posso utilizar em um minion, né? Por exemplo, eu estou aqui trocando, eu posso dar em um minion em vez de dar no campeão. Então eu gosto de utilizar o botão para alvejar somente campeões. Então, ó, eu consigo alvejar aqui os campeões, mas eu não consigo alvejar aqui, ó, o que não é campeão. Estou clicando e não vai. Só que tem um pequeno bug no Q do Vully, que se eu tiver aqui lutando contra um campeão e ele desaparecer, mesmo eu pressionando a tecla para alvejar campeões, o Q do Vully ele vai instantaneamente no alvo mais próximo. Então, por exemplo, se eu tiver contra um cara que entrou aqui no mato, ou se ele ficou muito longe e entrou aqui na fog e eu não tenho mais visão dele, se tiver alguma tropa aqui, mesmo com a tecla visando apenas campeões, eu vou dar o Q
instantaneamente aqui. Então se eu tiver contra uma Akali, por exemplo, que fica invisível na fumaça, vai dar o quê na tropa próxima. Vou deixar aqui um clipe onde esse bug ele aparece. Aqui, eu tô trocando contra o Yasuo. Ó, apertei o quê? Ó. Vou voltar aqui para vocês. Ó, tô aqui contra o Yasuo, vou ativar o meu Q. Ativei o Q, ele vai me arremessar aqui, ó, no ar. Ele vai me arremessar no ar. Eu tô com o Q ativo, ele vai me arremessar no ar. Como ele me arremessou no ar, é um controle de grupo que acaba me imobilizando. Assim que passar o efeito do controle de grupo dele, o meu Q ele vai voltar instantaneamente. Assim que ele voltar, eu vou dar Q novamente. Ele vai entrar aqui no mato, ou seja, não vou ter visão dele. E eu tô aqui, como podem ver, ó, essa luzinha aqui no mouse, eu tô com o botão alvejar campeões ativo e ele vai, mesmo assim, acabar alvejando a tropa, mesmo que eu seja com o botão apenas para alvejar campeões. Ativei o Q? E ele foi instantaneamente ali na tropa, perdeu o meu Q porque ele entrou ali no mato. Então tem esse bugzinho aqui, então tenham cuidado, sejam cientes desse problema no Q do vôlei, beleza? Beleza, vamos agora para o W do vôlei. Vou perder aqui um pouco de vida aqui na torre, tá? Vou ficar aqui. Beleza. Olha só. O W do vôlei funciona da seguinte forma. O W dele. Então, peraí. O W dele marca o alvo. Ó, eu vou marcar isso aqui. A primeira vez que eu marcar o alvo, não cura. Não vai curar. Agora, todas as vezes que eu utilizar em um alvo que já esteja marcado, vai curar parte da vida perdida do vôlei. Então, quanto menos vida ele tiver, maior a cura que ele vai receber. O primeiro W não cura. Agora, o segundo W em diante, todos eles vão curar em um alvo que já esteja marcado. Eu curei 129, 115, 109, 84, 75. A cura vai diminuindo porque eu tô com cada vez mais vida. Quanto menos vida eu tiver, maior a cura que eu recebo. A habilidade ela não tem tempo de recarga diminuído, é fixo. Ele começa no nível, ele começa com 5 segundos e não diminui, tá? A duração da marca é de 8 segundos. A primeira conjuração, ó, causa 111 de dano. A segunda vai causar 50% a mais e vai me curar, ó. A segunda causou 167 de dano e me curou baseado na minha vida perdida. A vida e o dano eles aumentam de acordo com o nível da habilidade. Beleza? É uma habilidade que eu utilizo muito ela para eu poder ganhar várias trocas, né? E toda vez que você utilizar, não tente fazer isso aqui, ó. Eu utilizei o W nesse cara, aí depois quando eu tiver o W disponível eu utilizo nesse aqui. Não. Tente sempre focar o mesmo cara quando você utilizar o W, porque o primeiro W não cura, só o segundo. Eu vou deixar aqui um clipe aonde eu foquei um alvo e eu permaneci focando nele e por conta disso eu fiquei me curando. Aqui, eu estou contra um Yasuo e o Amumu, eu marquei o Yasuo e eu vou atrás dele. Mesmo que o Yasuo ele tenha se afastado um pouco de mim, eu continuei perseguindo ele. E não foquei no Amumu. Não era só porque o Amumu é um campeão tanque. Mas também é que independente da situação, o alvo que eu já marquei, eu iria priorizar ele. Tá? Para poder me curar. Que o primeiro W não cura. Agora o segundo em diante, ele me cura. Beleza? Então, sempre tente fazer isso. O alvo que você marcar é o alvo prioritário para você utilizar os seus próximos Ws. Para você ficar se curando. Beleza? Bem, agora vamos falar do E do Vôlei, tá? O E do Vôlei é o seguinte. Ele escala com AP, né? A primeira das habilidades básicas do Vôlei que vão escalar com AP. Aonde ele tem um tempo de conjuração de 2 segundos. Olha só, eu vou utilizar o E aqui e ele só vai cair daqui a 2 segundos. Beleza. Se eu tiver dentro dessa área aqui, eu recebo um escudo equivalente a 14% da minha vida máxima, né? Esse valor aqui, ele é fixo do nível 1 até o nível máximo da habilidade. 14% da minha vida máxima, mais 75% do meu AP. Então, 75% do meu AP total
Vai somar aos 14% da minha vida máxima no tamanho do escudo. Aqui o meu E, eu causo dano em área baseado na vida máxima do alvo, mais 80% do meu AP. No começo ele começa causando 11% da vida máxima e vai até 15% da vida máxima do alvo, mais um dano base que vai aumentando também. Então é uma habilidade que é anti-tanque, causa dano baseado na vida do alvo, e se o vôlei estiver aqui embaixo, ele vai receber escudo. Tá? Outra coisa é que essa habilidade, ela dá visão. Olha só, eu vou conjurar essa habilidade aqui e depois de um segundo ela vai me dar visão do terreno, mas só quando ela estiver caindo. Assim que eu conjurar eu não tenho visão, apenas quando ela está caindo. E da mesma forma que eu tenho visão da área aqui, quando ela estiver caindo, quem estiver nessa área vai ver a habilidade caindo. Aqui, eu revelei o terreno, não tenho visão do pinstouro. Assim que aparecer o pinstouro, né, quem estiver ali nessa área também tem visão. Outra coisa é que essa habilidade ela é bem visível, olha só. Quando o Vôlei ele conjura ela, ele levanta os braços para cima e ele ainda cita, né? Tempestade surja. Olha só. Ele conjura aqui a habilidade. Ela é bem visível. A princípio o pessoal não vai ter visão aonde você lançou, mas eles vão ficar espertos sabendo que você utilizou alguma habilidade e eles vão se reposicionar. Uma coisa que eu gosto muito é de utilizar o meu E aqui no mato, tá? Eles não têm visão. Eles só vão ter visão da habilidade quando ela estiver caindo. No mesmo tempo, de quando dá visão aqui, é quando o cara tem visão que a habilidade está caindo. Eles não escutam você conjurando, né? E obviamente também não vão ver, já que você vai estar aqui invisível na moita. Outra coisa que você pode fazer é esconder a animação. Você pode dar o seu Q e o seu E. Quando você ativa o Q do vôlei, ele acaba escondendo a animação do E. Olha só. Ó, utilizei 3 E aqui e ele não fez a conjuração da habilidade e nem falou, tá? Então você pode esconder o seu E com o seu Q, beleza? Bem, agora vamos para a ultimate do vôlei, tá? A ultimate do vôlei, ela escala com AP, com 125% do AP e com 250% do AD. Então, ela causa muito, ela escala com muito AD. E por ela escalar tanto com AP e com AD, mas ela escala muito mais com AD, o dano que ela causa é físico. Então, mesmo que o cara esteja buildando resistência mágica, quando você estiver causando muito dano mágico por estar fazendo AP, a sua ultimate ela vai quebrar essa resistência mágica do cara, porque ela causa dano físico e escala com AP, né? Isso é muito broken. Você ganha bastante vida e você ganha também alcance de ataque. O vôlei tem um alcance de ataque de 150, o que é maior que a maioria dos top lane, que é 125. Quando ele ulta, vai para 200. E se você estiver fazendo vôlei AP e de ritmo fatal, quando tiver com a runa estacada, você vai para 250 de alcance quando tiver com a runa estacada e com a ultimate do vôlei ativa. Então você ganha bastante alcance, tá? Que é muito bom para você perseguir os caras. Quanto maior o alcance, melhor para você. Então vamos lá. A ultimate do vôlei permite que você ultrapasse terrenos. Olha só, eu vou daqui para lá. Beleza? Permite com que você salte de vários terrenos. Aqui, beleza? A ultimate do vôlei deixa ele incontrolável. Ou seja, ele fica imune a controles de grupo. Então, a ultimate do Set, do Yasuo, Yone, da Vi, do WW, do Malzahar, todas essas ultimates que são supressões, né, controle de grupo também, né, o Q da Morgana, da Lux, o puxão do Blitz, enfim, todos os controles de grupos não funcionam no vôlei quando ele tiver ultado, mas se ele tiver sob efeito de controle de grupo, ele não pode ultar, tá? Assim, a ultimate do vôlei, se você colocar para saltar para cá,
Independente do controle de grupo que usarem em você enquanto estiver na animação, não vai funcionar. Você leva dano durante o salto, então se alguém estiver causando dano em você, né, utilizar algum ignite ou utilizar alguma skill shot, vai pegar em você durante o salto. Só não vão poder cancelar o salto da ultimate do vôlei, beleza? Então, ó, ele fica aqui incontrolável, o nome vai aparecer aqui, vou ultar de novo, ó. Incontrolável, fica aqui evidenciando que ele não pode ser stunado, né? Não pode ser controlado, tá? A ultimate do vôlei, ela cancela o ataque das torres. Só que tem um detalhe, vocês estão vendo que tem, ó, um círculo pequeno e um círculo grande. O círculo pequeno, ele causa dano, né, em tropas, monstros e campeões, ó. Eu vou utilizar aqui, ó, o círculo pequeno nesses minions e causou danos aqui. Esse círculo maior, vocês podem ver, ó, não causa dano nessas tropas. Esse círculo maior, ele serve para as torres, que causa dano e desativa. Eu vou utilizar aqui, ó, e vai desativar essa torre, mas e vai causar dano nos minions que tiverem aqui embaixo, ó. Desativou a torre. Uma coisa é que quando a ult, a torre ela tá desativada, fica aqui essa linha preta, ó. Essa linha preta que é evidenciando o alvo da ultimate, o alvo do agro da torre. Aqui, ó. Essa linha preta. A ultimate do vôlei não reseta o agro da torre. Então, se eu estiver levando o hit da torre e eu ultar, assim que a torre voltar a atacar, ela vai me focar. Beleza? Outra coisa é que tem como você fazer uns combos com a ultimate do vôlei. Já eu vou mostrar os combos. E o melhor é você combar utilizando o reset da ultimate do vôlei. Tem como você resetar a animação. Tem como você resetar a animação do vôlei. Eu vou deixar aqui, tá? Eu vou desligar aqui o disparo da torre. Rapidinho. Eu vou mostrar aqui como é que você reseta a torre, tá? Durante o salto, o vôlei ele só vai causar dano quando ele fizer aterrissagem. Aqui, ó, só quando ele cai. Quando ele salta, ele não causa dano, apenas quando cai. Fazendo o reset, ele instantaneamente vai causar dano e desativar a torre. Aqui, ó. Eu estou causando dano aonde eu estou, mesmo que eu esteja mirando para cá, e eu estou desativando a torre instantaneamente, ó. Aqui. Isso funciona em diversos terrenos. Tem como você cancelar a ultimate do vôlei em vários e vários terrenos, tá? E tem como você cancelar daqui pra cá, aí você vai causar o dano aqui. Tem como você cancelar aqui também, enfim. Tem diversos lugares que você consegue cancelar a animação da ultimate do vôlei. E pra que isso é importante? Muitas vezes você tá aqui trocando com o cara e você vai utilizar o salto para você matar o cara. Só que aí ele tem algum dash, ele tem um flash, e antes de você aterrissar para causar o dano, o cara já flechou, aí ele acaba escapando com vida. Então você aprender aonde é possível resetar a ultimate do vôlei vai fazer com que esse tipo de abate você não perca. Beleza? Agora vamos falar dos combos do vôlei aqui, tá? Os combos do vôlei quais são? Os combos do vôlei basicamente são reset de auto-ataque. Então eu vou dar aqui, ó, auto-ataque W, e o W ele reseta o auto-ataque. Então instantaneamente ele vai dar um outro auto-ataque, ou seja, vai ser auto-ataque W e o auto-ataque resetado, ou seja, 3 hits, 3 acúmulos para minha passiva. E se eu tiver fazendo o vôlei AP com ritmo fatal, vai agilizar ainda mais para eu estacar a passiva. Olha só. Aqui, 3 hits, 3 acúmulos, beleza? Outra forma é você fazer isso, só que você utilizar o Q também.
Você vai dar auto-ataque, W, auto-ataque, Q, auto-ataque. Aí você já vai ter acumulado a passiva. Beleza? Acumulei a passiva aqui. Agora você vai utilizar o E do Vôlei também junto nesse combo incrível de reset de auto-ataque. Então vamos lá para o primeiro combozinho assim, onde você vai tentar pegar kills em um dive, tá? É o seguinte combo, o fast combo do vôlei, tá? O primeiro fast combo. Você vai utilizar o seu E longe, né? Você vai utilizar o seu E aqui, ó. E vai dar Q, flash. O flash é muito importante, que você vai utilizar o E no cara, aperta o seu Q e flecha. Quando você flechar com o seu Q ativo, você vai instantaneamente stunar o cara, fazendo com que ele com toda certeza receba o dano do E. Que o dano do E ele é fácil de desviar, porque é uma habilidade que demora 2 segundos para cair e ela aparece durante 1 segundo. Então o cara tem 1 segundo para poder responder à habilidade fugindo dela, beleza? Então, para você evitar isso, você fica próximo e dá o Q e vai cair o E no cara enquanto ele estiver stunado, beleza? Então, E que é o principal combo que você vai utilizar. E dependendo da situação, você pode gastar o flash também quando o cara estiver se afastando e você quiser pegar ele. Então você utiliza o E, Q, flash. E o cara vai ficar stunado, beleza? Vou deixar aqui algumas cenas onde eu utilizo esse combo do E, Q, flash, tá? Aqui é uma situação de dive utilizando o mesmo combo, ó. Eu vou utilizar o meu E aqui e vou dar aqui nesse Yasuo, olha só, e Q, flash. Aqui, beleza? Eu utilizei, ó, o E. Aqui, eu já utilizei o E aqui. Vou ativar o Q e vou flechar nesse aço aqui. E para garantir, né, porque ele podia ter flash, né, e sair, eu já taquei Ignite nele, tá? E não custa nada utilizar o Ignite ali para ter certeza que eu vou abater o cara. Eu poderia, em vez do flash, utilizar minha ultimate? Poderia, só que a ultimate do Vôlei, ela tem um tempo de recarga ali, né, que pode cair. E poderia dar tempo do cara flechar. Então, para diminuir o tempo de resposta do inimigo, em vez de ultar, eu optei pelo flash. E o flash, ele sai instantaneamente. O cara tá aqui e depois tá aqui no piscar de olhos. A ultimate do Vôlei não, ela demora. Ele tem que saltar. E ele só vai causar o dano depois que aterrissar. Então, é muito mais rápido utilizar o flash nessa situação, beleza? Eu utilizo mais a ultimate para abater o alvo na aterrissagem quando ele tá fugindo, quando ele tá fora do meu alcance, né? E eu sei que ele não tem flash. Beleza, outra forma aqui, pessoal, que tem aqui o combo do vôlei é o seguinte: você vai utilizar a sua ultimate também. Você vai utilizar o seu E primeiro, vai dar um Qzinho e depois a sua ultimate. A ultimate do vôlei, ela tem um tempo para aterrissar, e para evitar que o cara ele fuja, aí você stuna o alvo para evitar que ele possa fugir. Você vai stunar ele, beleza? Então você vai dar E, Q e R instantaneamente. Aqui, ó. Eu utilizei o meu E, stunei o cara, e na mesma hora que eu stunei, nem esperei ele dar o reset do auto-ataque, eu já ultei. Para fazer com que assim que acabar o stun, eu já esteja caindo em cima dele e o meu E também. Então ele acaba levando o dano do E e da ultimate. Aqui, ó, vou mostrar novamente. Esse aqui eu acabei ainda dando o auto-ataque, mas não tem tanto problema assim. Aqui, beleza? Vou deixar aqui um clipe onde eu utilizei esse combo. Aqui, eu tô na Bush, então o Ikarin ele não vai ver que eu utilizei o E. Eu já utilizei o E, ele tá em tempo de recarga, ele vai cair aqui. O Ikarin vai passar por aqui, eu vou stunar com o meu Q. E eu tenho aqui a minha ultimate também, ultimate W Ignite. Eu tô com
pouco menos que metade da vida e o Icarim tá full life e ainda assim eu vou levar ele, olha só. Como o Icarim não tem dano pra me matar, eu ainda consegui utilizar várias vezes aqui o meu W nele. Um uso que eu utilizo muito para ultimate do vôlei é o seguinte. A ultimate do vôlei, vocês sabem que ele tem esse salto aqui. Eu não uso ela instantaneamente quando eu começo a troca, porque se o cara tiver alguma habilidade de flash, de mobilidade, enfim, se eu chegar já utilizando o EQ aqui no cara e ultando, se eu não tiver flash e eu já tiver gasto a minha ult e o cara ele flashar, não tem como eu conseguir perseguir mais o cara, né? Porque eu só tenho que aceitar. Se eu gastar os meus recursos logo de início aqui, né? Se por exemplo eu tenho que utilizar o combo aqui do e flash Q nele, ó, por exemplo aqui, aí eu já utilizo a minha ultimate aqui também para tentar explodir o cara e eu não consigo explodir e ele sai vivo, não tenho mais o que fazer. Então eu gosto de guardar a ultimate para eu poder finalizar. Eu vou mostrar aqui alguns clipes, né, que eu utilizo exatamente isso. Eu utilizo a ultimate para finalizar como último recurso, já que é um tempo de recarga gigante. A ultimate do Voli é um dos maiores tempos de recarga do top. A ultimate do Voli é muito alto, são mais de 2 segundos no nível 1. De 2 minutos, mais de 2 minutos. Aqui eu tava numa teamfight, né? Embora eu não faça muito vôlei AP em teamfight, mas eu tava amassando o Olaf e ele tava participando dessa teamfight. E o Renekton, ele tava splitando ali, né, o top, né, embora eu fosse o top lane, mas enfim, vamos lá. Aqui eu começo perseguindo ele com o Q para ganhar mobilidade. Taco o meu E aqui, ó, eu vou tacar o E aqui pra frente, sempre utilize o E pra frente, né. Porque, por exemplo, se eu usar o E aqui e o cara não virar em mim, o E vai cair, que ele demora 2 segundos, e o cara já vai estar aqui. Agora, se eu utilizo o E aqui, e mesmo que eu não alcance ele com o meu Q, pelo menos ele vai receber o dano e o slow da habilidade. No caso, ele estava com muita velocidade de movimento e eu acabei errando aqui. Era para eu ter usado mais longe, mas não tem tanto problema assim. Ele estava com a velocidade de movimento aqui do item, né? Também. Mas vamos lá. Eu utilizei aqui o Q. Vocês podem ver que o Q do Voli dá um pequeno dashzinho aqui. Alcancei ele. E eu utilizo a ult para finalizar. Eu ainda tinha flash, mas eu utilizei a ult para finalizar aqui o Olaf. Eu sabia que ele estava sem flash e eu utilizei ela. Ou seja, eu guardei aqui a ultimate para finalizar o Olaf. Aí como eu tava com ritmo fatal, olha o alcance aqui, ó, que eu tenho. Eu ganhei 50 do alcance da ultimate, mais 50 da runa do ritmo fatal que estava estacada. Então ele não conseguiu fugir por conta do alcance bônus que eu ganhei da ultimate e do ritmo fatal estacados, beleza? Então vocês podem ver que eu guardei a ultimate, em vez de ter utilizado ela logo no início aqui, eu guardei ela para quando tinha certeza que o cara ia morrer, beleza? Aqui outra situação semelhante. Eu tava trocando aqui contra o Nasus e eu poderia já ter ultado instantaneamente, mas aí eu esperei ele utilizar o recurso dele de mobilidade, que era o fantasma, né, o Ghost. E assim que ele utilizou, eu mirei aonde ele poderia passar e acabei eliminando ele. Outra coisa que vocês podem aplicar bastante é sobre a movimentação durante as trocas. Quando você estiver trocando com o Voli, ele é um campeão que o dano advém de suas habilidades, não é dos seus auto-ataques. Mesmo quando você está fazendo AP, o principal diferencial do Voli são as suas habilidades. Você stuna, você se cura e você ganha muito escudo. Então tente jogar em cima do tempo de recarga das suas habilidades. Vou deixar aqui um clipe onde eu joguei em cima das habilidades e deu bom. Aqui, eu estava jogando contra uma Riven, estava no nível 2, eu fui para cima. Vocês podem ver aqui, ó, eu estava sem o meu Q, que estava em recarga em 5 segundos, e o meu E estava em tempo de recarga de 2 segundos, né? E aqui aparece
Embora que apareça 2 segundos, mas eu só vou ter habilidade mesmo daqui a 4, porque ele demora 2 segundos para voltar e mais 2 segundos para o escudo e o dano cair. Então, sabendo disso, eu vou para longe, né? Eu vou para longe das tropas da Riven, porque assim que eu virar nele, as tropas elas vão me atacar. Só que aí o que é que eu faço? Eu vou para longe das tropas dele, entro aqui no mato, onde as minhas tropas vão ter visão dele. E assim que ele causa dano em mim, as minhas tropas vão virar o agro nele. E quando o meu E voltar, aí eu praticamente já vou ter o meu Q de volta, porque, né, 4 segundos aqui, 5 segundos aqui. E eu vou poder utilizar Ignite e voltar pra cima do cara, ganhando escudo, causando dano e stunando o cara. Olha só o que é que eu vou fazer. Como eu não tenho o tempo de recarga aqui, eu só vou correr e vou jogar em cima do tempo de recarga das minhas habilidades. Ó, tô correndo, ataquei o E. Ganhei o escudo, ataquei Ignite e flechei pra longe. E o Ignite, junto com as minhas tropas, finalizaram a Riven. Ó, ataquei o meu E aqui, o cara flechou e eu saí vazado. Então, jogue em cima do tempo de recarga quando você estiver jogando de vôlei, tá? Tem uns pequenos bug que você consegue atravessar algumas paredes, né, utilizando o Q do vôlei, tá? Aqui, né, como eu demonstrei agora, tem como vocês atravessarem aqui a parede, ó. Você fica bem colado aqui a parede e você mira no alvo e você consegue atravessá-la. Aqui. Não é algo assim, nossa, super útil, né? Mas existe essa possibilidade. O que do vôlei, você, se tiver visão e um inimigo colado aqui na parede, você consegue atravessar essa parede. Consegue atravessar essa parede aqui. Também consegue atravessar essa parede do barão. Consegue essa aqui do Drake. Essa. E essa aqui também. Né? Tem algumas paredes que você consegue atravessar utilizando o Q do vôlei, tá? Então é basicamente isso aqui, pessoal, sobre as habilidades. Vou mostrar aqui agora as builds que você pode fazer de vôlei. Vou começar aqui com o vôlei AP, tá? A build do vôlei AP, qual é? A build do vôlei AP, você vai fazer criar fendas como seu mítico, tá? Criafendas será o seu mítico. Normalmente será o primeiro item que você vai rushar, porque Criafendas vai te dar 70 de AP, o que vai aumentar bastante o dano da passiva e a velocidade de ataque por acúmulo da sua passiva. Vai te dar 300 de vida, o que é muito bom, que vai aumentar o dano do W e o escudo do seu E. Aí vou ler um campeão que se beneficia bastante de vida. Vai lhe dar 15 de aceleração de habilidade, que é muito bom, que vai diminuir o tempo, né, geral das suas habilidades. A ult tem um tempo de recarga gigantesco, aqui, ó, no nível 1, 200, tem 630, 2 minutos e 10 segundos, mesmo com 23 de tempo de recarga. Né? Vai ganhar 7% de vampirismo universal. O vampirismo universal, ele cura você. Tanto no dano dos seus auto-ataques, quanto no dano de suas habilidades. Então, o vampirismo universal, ele é superior ao roubo de vida, que cura apenas nos auto-ataques. O vampirismo, ele cura em habilidades, auto-ataques, cura todo o dano que você causar, 7% ele vai curar. Beleza? E ainda tem aqui a passiva do item, que é a corrupção do vazio, né? Que a cada segundo em combate, você causa 3% de dano adicional, acumulando até 9%. E parte desse dano, né, vai ser convertido em dano verdadeiro. E toda vez que você fizer um item mítico, né, ou um item lendário, você vai ganhar 2% de vampirismo, ou seja, vai aumentar a sua cura. E vai ganhar 8 de AP, aumentando o dano e a velocidade de ataque da sua passiva. Como segundo item, você vai fazer o Dente de Nashor, porque vôlei só vai causar dano AP quando ele tiver com a passiva estacada. Se você não tiver com a passiva estacada, você não vai causar nenhum dano mágico. É para suprir esse problema e também fazer com que você
acelere ainda mais os ataques básicos do vôlei para estacar ainda mais a passiva, você faz o Dente de Nashor, que vai lhe dar 100 de AP, 50 de velocidade de ataque e vai te dar dano, né? Ele vai te dar aqui, ó, 15 mais 20% do seu AP como dano mágico ao contato. Como a passiva do vôlei é um efeito ao contato e o Q e o W aplicam o efeito ao contato, então eles vão causar o dano do Dente de Nashor juntamente com o dano da passiva do vôlei. Terceiro item, a gente vai fazer quebra-cascos, porque o vôlei AP ele é focado em splitar. E aqui ele vai ganhar bastante armadura e bastante resistência mágica, vai ganhar AD, que é muito bom, que vai aumentar o dano do seu Q, do seu W e da sua ultimate, além dos seus auto-ataques, que ele vai causar muito auto-ataque, então é muito bom. Vai te dar vida, fazendo com que você não fique tão papel assim, e o diferencial é que quando você estiver sozinho, você vai ganhar muita resistência mágica e armadura, fazendo com que você seja muito bom no 1v1, 1v2, consiga até levar 3 de uma vez só, se você estiver bem na frente com esses 3 itens core aqui da build. Depois, né, vocês podem fazer coração congelado, que o custo-benefício desse item é sensacional, né? O item vai te dar muita armadura, vai te dar mana, vai te dar aceleração de habilidade. E o importante, vai reduzir em 20% toda a velocidade de ataque dos campeões inimigos que estiverem próximo. Né? Ele tem essa área aqui. Ele tem essa área aqui. Ó. Todo campeão que estiver próximo dessa área vai ter redução de velocidade de ataque. Beleza? Outra coisa, todo e qualquer dano que você sofrer, independente de ser tropas, monstros e campeões, ele será reduzido em 7 mais 0,35 da sua vida. Nesse estágio aqui, no nível 9, né, mas só que vocês não vão estar nível 9 quando fizerem esse item, vocês vão estar reduzindo cerca de 22 de dano, mais ou menos, né, quando vocês fecharem esse item, aproximadamente. Só que aí quando vocês tiverem lá no nível 18, né, vocês ainda vão fazer outros itens, vocês vão estar aqui, ó, mais ou menos uns 20. Mais ou menos uns 20 aqui, ó, de dano reduzido do coração congelado, tá? Vamos lá. Como quarto item, né, você pode fazer, ou como quinto item, vocês podem fazer semblante espiritual, que vai te dar vida, resistência, aceleração de habilidade e vai aumentar a cura e o escudo recebido em 25%. Isso aqui é muito bom, tá? E a bota, independente da composição, você sempre vai fazer bota ioniana, que vai te dar muita aceleração de habilidade. Essa build aqui, eu tenho bastante armor, bastante resistência, bastante vida, dano, né? Olha aqui o dano da minha passiva, 143 mais 57, então 200 de dano na minha passiva, mais 170 aqui, então meus ataques vão causar muito dano, né? Vão causar quase 300 de dano em cada alto ataque, tendo uma grande velocidade de ataque, beleza? A minha ultimate aqui, né, ela já vai estar com um tempo bem menor, o meu Q, o meu W, né? O meu E, então é uma build muito forte para você splitar. E você também consegue participar das teamfight com essa build aqui fechada, beleza? Agora, o Vôlei Tank, você vai jogar Coração Congelado de primeiro item quando o jungle e o top lane for AD. Agora, se o top e o jungle não for AD, né, se eles forem diferentes, você pode fechar logo a manopla. Tem alguns monovôleis que gostam de fazer Quimio Tank, só que por conta do CDR, né, do passivo mítico, eu prefiro a manopla, que vai me dar muita vida e vai causar slow. Então se eu chegar no cara, ele não escapa. Então eu gosto de fazer manopla, coração congelado. Se tiver algum cara muito forte lá, eu faço corrente de anátema, que vai me dar muita vida, muito CDR e vai reduzir bastante o dano daquele alvo contra mim, além de reduzir a tenacidade dele em 30% quando estiver próximo de mim. Em 20% no caso, reduz a tenacidade em 30% o dano. Eu gosto de fazer semblante, porque a build do Vôlei Tank ela é voltada
nas runas de Grasp, nas runas de Revitalizar, danos revigorantes. Então, o semblante ele vai aumentar muito a cura e o escudo, beleza? E para finalizar, eu posso fazer aqui, né, um cutelo negro. Cutelo negro vai me dar muita vida, muito CDR e vai me dar também dano de ataque. Então, com essa build aqui, ó, eu tenho muita armadura, tenho muita vida e eu tenho também bastante dano. E o principal dessa build é ficar spamando W. Olha só o dano do meu W aqui, ó, que eu vou ter a cada 2 segundos. Eu vou ter, vou causar 400 de dano no meu primeiro W e 600 no meu segundo W. Então, o dano é gigantesco, né, essa build. E eu vou ter ele em pouquíssimo tempo. Vou ter muito escudo, por conta que eu vou ter muita vida. Então, vou ter muito escudo. Vou me curar muito, já que é baseado na minha vida perdida, né? E vou estar causando bastante dano aqui com a minha manopla. Vou estar reduzindo muito dano com o meu coração, vou estar curando muito, ganhando muito escudo e eu vou estar reduzindo bastante o dano sofrido. Então essa aqui é, na minha opinião, a melhor build para o Voli Tank, tá? E dependendo da composição, é muito melhor você fazer Voli Tank do que Voli AP, beleza? Aí você tem que estudar o caso, tem que ver se é melhor você ir para Teamfight ou se é melhor você ir para... Split. Então eu espero que vocês tenham curtido desse tutorial, pessoal. Deixem aí as suas dúvidas e a gente se vê na próxima. Aquele abraço, muito obrigado, valeu!